Olá pessoal, galera que acompanha o canal Si Miguel. Nós aqui de volta olhando os cascais. Paramos aqui já para olhar umas pedrinhas. É o que nós já encontrou. Um quartzo. Esse lindo pingo d'água, cristalzinho enroladinho, o povo chama pingo d'água. Ó, parece uma gotinha d'água, tão limpinho. Aqui é uma cascalheira onde o povo anda tirando os cascalhos deles. Paremos aqui e vamos olhar os cascalhos. Sempre acha alguma coisinha boa no meio desses entulhos de pedras, entulhado de pedras, montoeiras de pedra, né? Não é entulho. Pedra da natureza, não foi rejeitos de humano. Eu já falei errado. Então, amontoados de pedras, né? Outro quartzozinho. Deixa ele ali, depois talvez eu pego. Vamos olhando, que sempre acha coisas boas. Ó. Outro quartzo. Não sei se tá limpinho. Lavar ele depois para nós ver. Eita, será que achou uma pedra boa de novo? Olha. Gelo? Eita, caiu um pedaço de gelo aqui. Será que foi da hora da chuva? Oi, gente. Só que Ó. acha? Eu achei, mas a minha tá trincada. A diferença de uma pedra para outra. Ó. A minha tá. Acho que tá leitosa, tá trincada essa aqui. Está branquinha também. Branquinha, né? Olha aí. Geminha ótima para trabalhar, ó. Sem nenhum Olha, tem trincadinho. cristal aqui, ó. Bem do lado aí um Tem cristal. quadrilzinho cheio de cristais. É. Uma drusa. Bacana. Muito bom mesmo. Procurar mais. Achar mais do que, ué. Vou continuar olhando. Chove, lava, ela fica limpinha, dá pra ver de longe. Algumas ainda ficam enterradas dentro do chão, né? Vamos pra lá, pra ver pra lá. É só uma zoiada pro lado de cá. Nós já vamos pra aquele outro lado lá, olhando. Olha na sacola. Esse aqui parece mais um casco de uma tartaruguinha. Ó, legal. Esse aqui cristalizou também aqui dentro. Esse aqui, olha esse aqui, ó. Tá enfiado dentro do chão ali. Só com a pontinha pra fora. É um quartzo. A gente tá olhando os quartzos aqui. Deixa ele aqui, não vai prestar não. Porque
Nessa região aqui nós já teve outra vez andando por aqui e achamos alguns rutilados. Então nós voltou aqui outro pedacinho que é igual gelo aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ó. Outro pedaço. Bom também. Acho que não vai servir não, parece que está muito estrondado, mas ele é brilhoso igual a outra. Vamos indo para ali. Quem sabe acha mais. Deixa eu lavar ela aqui para olhar direito. Aproveitar a água da chuva. Ó. Tem rutilo, não é? Não. Não vai servir, não. Muito limpo, né? Cristalino. Aqui outro. Dá pra montar um garimpo aqui. Ficar aqui só catando pedra. Olha, isso aqui é boa. Ó. Aqui é boa. Essa é inteira. Outro pedacinho pequenininho. Parecendo um vidrozinho. Esse não, esse aqui acho que é vidro mesmo, não pode ser tão limpo Nossa, assim não. Que lindo. Acho que é vidro, eu acho. Mas aqui no meio do mato aqui. Tá muito limpo pra ser pedra. Mas vamos levar um aquele dele. Mostra que essa mão tá seca, a minha tá molhada. Não foca. Aqui mais pra longe. Pera aí. Aí agora focou. Olha só. É meio azulado até. Não é bom vidro demais. Não, não tem bolha. Bom demais. Quer que tava mais limpo? Vamos olhar aqui, ver se nós acha mais. Tudo aqui por cima, sem precisar cavucar, lavar nem nada. O pessoal fala pra mim cavucar, fazer um buraco, a gente sabe daqueles esquemas lá, mas não é o meu forte ficar garimpando por aí, cavando, peneirando, minerando o tempo todo aí no meio do mato. Meu negócio é mais é catar umas pedrinhas assim, lapidar e mostrar pra galera o que pode ser feito. Agora, pra quem já vive só de garimpo, é outra coisa, né? A gente sabe de algumas regiões aí que você ficar lá uma semana, ou quem sabe até menos, acha muita coisa boa. Mas eu não sou garimpeiro, não. Meu forte não é isso. A gente faz isso aqui mais pelo um hobby. Igual já comentamos outras vezes. E junto o útil ao agradável. Ponhamos vídeo no canal pra galera olhar. É o que a gente gosta de fazer, catar pedra. E quando acha umas boas, nós lapida. Outra aqui, ó. O negócio é bom. Vamos falando aqui e o pau vai torando. Só que tá junta. Baixando. Ali outra. Passar água nele para ver como que fica ali. Aproveitar a água da chuva. Olha os barrancos. Sempre tem uns veios de quartzo. Né? Ó, terra em cima, uns veios. Cascalho embaixo. Outra pedra diferente. O pessoal tira desses lugares aqui e joga nas ruas onde a gente vai achando. Olha, embaixo já é outro tipo de material. Uma pedra mais grossa com um toalho de argila.
passar esse daqui ali na água aqui pra nós ver. Achou um aí? Deixa eu lavar essas daqui e já volto aí. Aí, ó. Ah, essas pedras saem tudo daqui. Vamos ver se eu vou achar agora. Tem uma aqui. É essa aí, aquela ali tem outra. Ele tem aqui? Aqui tem outra. Aqui. Mineração. Mineração ali, mineração. Acho que é aquela ali. É, aquelas duas aqui, que eu tinha visto aqui, eu achei agora. Peraí, deixa eu tirar. Então. Nossa, tô. Deixa eu tirar aquelas duas lá. Aqui. Pro povo ver como que é. Ó, esse aqui tem rutila? Tem não. Nesse lugar aqui que nós achamos com rutila. Oito. Não sabia não que tinha. Eu também não sabia. Agora que eu tô sabendo. Olha! Que linda! Pedras roladinhas de barranco. Barranco de rio. Só que não tem rio aqui, só lá embaixo. Ó. Vamos olhar mais nessa beirada aqui. Ó, vê e vai embora aqui das pedras. Olha lá, vai até sumir pra lá assim. Sumir no mundo. Olha lá, do lado de cima da água tudinho. Bom. Voltar para nós terminar o vídeo, que tá ficando grande. Aqui é o nosso cata. As nossas cata. Vou lavar aqui para a galera ver. Eita, olha aí. Olha do barranco, aquele limpinho, né? Tem trinchas que ninguém passou em cima. Oh. Deixa eu ver aqui, caiu um aqui dentro do buraco da água. Aí, ó. No buraco da água. Um jovem. Valeu, pessoal. Tchau, gente. Depois nós voltamos. A vaca tá muito.